Oi. Deixa aí meu ponto aí. Valeu. Você tá falando de qual, então? Número 3 aqui, né? Dois a 0 hoje. Gol do Everaldo e Rita Almeida. Coelho! Como é que você chama? Arthur, o Hulk, você acha que ele vai fazer gol hoje e o Galo vai ganhar do América? Quanto vai ser esse jogo? Vai ser bom. Vai. 2 a 1. Deixa eu ver esse Hulk, mostra pra gente aí. É pra dar sorte esse Hulk aí? Pra que você trouxe ele? Pra dar sorte pro Galo? Uhum. Então tá bom, tá aí ele, ó, com o Hulk. Vem acompanhar o Galo aí, ó.